isso não se brinca. Com Deus não pode se brincar. Nosso Deus é fogo puro, é sim, e você pode se queimar. Com Deus não se brinca. Eita, Jesus Cristo, com Deus não se brinca, com Deus não se pode brincar. Verdade. Bom dia, povo santo, bom dia, bom dia, bom dia. Hoje, dia 15 já, amor. Metade bom do dia. Mês já. Já se foi, pastor. Tá chegando. Bom dia, meu amor. Bom dia, bom dia, meu amor. Que amarelo. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, as ovelhinhas amadas do Senhor Jesus. As de perto e à distância se sintam abraçadas. Nós já agradecemos a Deus por você ter abrido a sua casa, né? É. Mas é uma bênção quando a gente abre o nosso coração, a nossa casa, para o nosso Senhor. Então, deixa Ele fazer morada. Deus tem uma palavra para você nessa manhã. Um dia bem abençoado, em nome de Jesus. Muito bem, amados, nós queremos pedir que você se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe, é de graça, ninguém paga nada. É verdade. E você ainda está sendo uma missionário, ajudando a fazer a obra de fazendo Deus. Fazendo o ídolo de Jesus. É. Hoje nós vamos falar, amor, sobre o princípio de honra, princípio que Deus ama. Mas o que é que vem a ser o princípio de honra? Vamos falar um pouquinho sobre isso, porque a Bíblia fala muito sobre isso. Veja aqui, por exemplo, em Êxodo, no capítulo 20, antes de começar a falar dos mandamentos de Deus, ele fala no versículo 12 de Êxodo 20, ele diz: honra teu pai e a tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra, que o Senhor teu Deus te dá. Aleluia. Aí a Bíblia diz que honrar pai e mãe é o primeiro mandamento com promessa, amor. E você sabe que a honra ela parte do princípio de que você, para trocar em miúdos assim, para ficar bem fácil o entendimento, é você valorizar aquela pessoa. Quando eu honro alguém, eu estou valorizando ela. E a Bíblia diz: dê honra a quem merece honra. Por isso que Deus, ele fala tanto na Bíblia sobre a exaltação do seu nome, do seu poder, da sua soberania, de tudo que ele representa para cada um de nós. Por exemplo, quando você tem uma amizade com alguém e você honra esse amigo, você honra respeitando o amigo ou amiga, respeitando ele como seu amigo, como pessoa humana, como companheiro ou companheira na trajetória da sua vida. Você honra reconhecendo as boas qualidades que ele tem e enaltecendo essas qualidades. Honrar um amigo é respeitar todos os momentos da vida dele. Como honrar a Deus é não pecar. Quando eu não peco, a pastora não peca, vocês não pecam, nós estamos honrando a Deus. Se o pecado se põe diante de mim e eu digo assim: ah, não vou pecar, vou fazer isso não. Jesus não gosta disso. Vou desagradar o meu Deus. Jesus não merece não. Eu não vou desagradar. Aleluia. Não vou desagradar Jesus não. Não vou fazer isso não. Pronto, você está honrando a Deus com a sua fidelidade. Também é um princípio de honra a fidelidade. É um princípio de honra a honestidade. É um princípio de honra o respeito que você tem pelas pessoas. E a palavra de Deus, ela vai falar muito sobre isso, porque honrar alguém significa estimar, valorizar, respeitar essa pessoa. Nas nossas vidas devemos aprender a dar honra a quem merece. Em primeiro lugar, devemos honrar a Deus, porque Ele é digno. Mas a palavra de Deus diz que devemos honrar outras pessoas. Um dos mandamentos de Deus indica que devemos honrar os nossos pais, como eu li aí em Êxodo 20, 12, para que tudo corra bem conosco. Deus está dizendo que há proteção para o bom filho, para a boa filha. Além disso, nós devemos honrar os nossos líderes, que foram escolhidos por Deus para ajudar na nossa caminhada com Ele. Nossos pastores, nossos líderes de grupo, nossos líderes espirituais devem ser honrados. Você veja, por exemplo, a palavra de Deus diz aqui em Provérbios 21, 21: quem segue a justiça e a lealdade encontra vida, justiça e honra. Amém? Aleluia. Por exemplo, uma pessoa que ela é individualista, egocêntrica, uma pessoa que se acha muito importante em detrimento da importância das outras pessoas. Olha o que é que Romanos fala
em Romanos 12, 10. Dediquem-se uns aos outros com amor fraternal. Prefiram dar honra aos outros mais do que a vocês. Aleluia. Que palavra, hein? Prefira honrar as outras pessoas do que a você mesmo. A palavra de Deus está dizendo que nós devemos honrar as outras pessoas, dando o valor que elas merecem. Por exemplo, hoje nós temos muito presente no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, o fato de uma mulher dedicada, por exemplo, a minha esposa, dedicada, né, já amanhece o dia preparando o nosso café da manhã, né? Muitas vezes, antes de preparar o café da manhã, quando ainda estou deitado, ela está arrumando uma roupa ali, guardando uma coisa ali, cuidando da casa, honrando a vida que Deus deu a ela de esposa, de mãe, de avó, de pastora. Isso é um princípio de honra que ela tem para comigo, mas em primeiro lugar para com Deus e para com os deveres que Deus deu a ela. Você veja, por exemplo, aqui, olha, se nós formos ver aqui em Efésios, e sábado agora tem encontro de casais na Pão da Vida, Efésios no capítulo 5, Deus vai falar sobre esses princípios dos deveres domésticos, né? Deus diz assim, Efésios 5, 22 a seguir: vós mulheres, sujeitai aos vossos maridos como ao Senhor Jesus. E sujeitar, irmão, não é se humilhar, não é ficar ali, não, é respeitar. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo Ele próprio o Salvador do corpo. Mas assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres estejam em tudo sujeitas a seus maridos. Isso não é sujeição, não é humilhação. É ouvir a voz daquele homem que Deus deu como sacerdote da sua casa. Mas olha no versículo 25, como Deus exige que todos nós tenhamos esse princípio de honra. No versículo 25 de Efésios 5, Deus diz: vós, maridos, amai as vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Olha o princípio de honra. Versículo 26, a fim de a santificar, tendo-a purificada com a lavagem da água pela palavra, para apresentá-la a si mesmo, igreja gloriosa, sem mácula. Sem mácula, está dizendo, não bote defeito na sua mulher, nem ruga, não arranje pequenas coisas para colocar como defeito, nem qualquer coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Olha o princípio de honra que Deus está dando para o casal. Olha o que diz o versículo 28. Assim devem os maridos amar as suas próprias mulheres como a seus próprios corpos. Quem ama a sua mulher, ama a si mesmo. Entenda por amar, honrar. Pois nunca ninguém aborreceu a sua própria carne, antes a nutre, preza, como também Cristo a igreja. Por quê? Porque somos membros do seu corpo. Olha o que ele diz: por isso deixará o homem a seu pai e a sua mãe, se unirá a sua mulher e serão os dois uma só carne. E a palavra, eu amo esse versículo 32 que diz: grande é este mistério, mas eu falo em referência a Cristo e a igreja. Ele está dizendo, quando há união do casal, quando o casal está unido, o mistério é grande, é semelhante ao mistério de Jesus Cristo com a sua igreja. É grande essa honra. A palavra de Deus vai falar que quando nós honramos as pessoas, nós somos felizes. Olha o que diz aqui Hebreus 3:18. Orem por nós, estamos certos de que temos consciência limpa e desejamos viver de maneira honrosa em tudo. O que é viver de maneira honrosa em tudo? É aquela pessoa que não se aproveita de ninguém, cumpridora dos seus compromissos, respeitadora de todas as pessoas. É aquela pessoa que procura honrar a todas as pessoas que passam pela sua vida. Você vê Deus mandando o povo de Israel honrar os estrangeiros, deixando as frutas, os frutos nas árvores para eles comerem, recebendo eles para alimentá-los, para cuidá-los. Deus manda que nós tenhamos esse princípio como base fundamental da nossa fé cristã, honrar a todas as pessoas. Porque tem, olha, me desculpe, mas é verdade, você que me acompanha sabe disso, tem pessoa que honra muito bem o rico, mas o pobre é rejeitado. Honra muito bem aquele que está bem. Existe até aqueles que honram seus amigos quando estão bem.
Na hora que o amigo entra em dificuldade, amor, vira as costas e vai embora. É verdade. Dá as costas para o amigo. Isso é um princípio de honra não respeitado. Se é seu amigo, é seu amigo na alegria ou na dor, na saúde ou na doença, na riqueza ou na pobreza, é seu amigo. 1 Samuel capítulo 2, versículo 30. Portanto, o Senhor, o Deus de Israel, declara: prometi a sua família e a sua linhagem de seu pai que ministrariam diante de mim para sempre. Mas agora o Senhor declara: longe de mim tal coisa. Honrarei aquele que me honra, mas aqueles que me desprezam serão tratados com desprezo. Você está vendo Deus dizendo: aleluia, honrarei os que me honram, e os que me desprezam tratarei com desprezo. Isso é muito forte. Imagine o desprezo de Deus. Uma pessoa desprezada por Deus, ela fica ali entregue a qualquer coisa. Olha aqui Deuteronômio 5,16. Honra teu pai e tua mãe, como te ordenou o Senhor, teu Deus, para que tenhas longa vida e tudo te vá bem na terra que o Senhor, o teu Deus, te dá. Hebreus 5,4. Ninguém toma essa honra para si mesmo, mas deve ser chamado por Deus, como de fato foi o Abraão. Foi Arão. Arão, aliás. Veja bem, amados, que nós estamos vivendo uma época. Eu quero dizer isso aqui para os crentes. Para os crentes em Cristo, pessoas que dizem: eu sou de Deus, eu amo a Deus, eu obedeço a Deus, mas não obedece porque começa desobedecendo o princípio da honra. Crentes que falam mal dos seus pastores, falam mal dos seus irmãos, falam mal dos obreiros, falam mal até da sua igreja. Crentes que tecem comentários na rua, que as pessoas ficam dizendo: e é porque é crente, imagine se não fosse. Essas pessoas, elas servem de mau exemplo. Elas não respeitam o princípio de honra e também não são honradas. Porque quando elas falam mal da igreja que pertencem, o que é que todo mundo pensa? Rapaz, se essa irmã falar mal da igreja dela, imagine de mim. Então, assim, um dos princípios da honra é você ter sabedoria para não abrir a sua boca, emprestando a sua boca para o inimigo. Muitas vezes você deixa ser usado pelo inimigo. Por isso que Jesus Cristo disse: esse povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Por isso que Jesus Cristo disse: muitos serão chamados, mas poucos serão os escolhidos. Exatamente por causa dessas coisas. Porque muitos são chamados e realmente são poucos os escolhidos. São poucos os que têm compromisso com Deus, têm direção de Deus para suas vidas. Eu quero aqui, como pastor, deixar um conselho para você. No dia que você resolver sair da sua igreja, você não ficou satisfeito, achou que alguma coisa não está de acordo com a palavra, ou porque você se sentiu magoado, triste, tudo bem. É todo o direito seu mudar de igreja. Agora, o conselho que eu vou lhe dar é que saia com a bênção do seu pastor. Saia em silêncio, sem criticar. Muitas pessoas querem justificar a sua saída falando mal da igreja, falando mal do pastor, falando mal dos obreiros. Gabriel chegou, vale, amor. Vale que eu termino aqui, vá. Você tem que não aceitar que aquilo que motivou a sua saída sirva de crítica para a igreja que você pertence. Por quê? Porque a impressão que vai ficar é que você é uma pessoa que não honrou as pessoas. Não honrou. Não honrou seu pastor, a sua pastora, não honrou os membros daquela igreja, porque quando você fala mal da igreja, você está falando mal de todo o corpo de Jesus Cristo. E isso é um conselho. Para quê? Para que você tenha uma vida feliz, para que você tenha a direção de Deus na sua vida, para que você não venha sofrer as consequências daquele que está sobre maldição, e maldição de Deus. Pastor, mas o senhor está dizendo que Deus amaldiçoa quando a gente sai da igreja? Depende de como você sai. Quer um exemplo bíblico nisso? Lembre-se de Miriam, irmã de Moisés, que foi contra Moisés. O que foi que Deus fez? Colocou uma lepra nela. E Deus só não matou ela porque Moisés clamou pela vida dela. Mas mesmo assim, fez ela passar pela lei da época de ficar afastada do arraial por 8 dias para poder voltar.
O Senhor não se agrada de crentes que a gente chama no popular boca grande, bocudos, que falam pelos cotovelos, que dizem aquilo que pensam. Quando você sair da igreja, não justifique a sua saída. Você não precisa dar satisfação a ninguém. Não precisa. Você não precisa se preocupar em estar dizendo às pessoas o motivo pelo qual você saiu. Não, sair em paz, sair tudo bem, sem problema. Para que você não pague o preço e não desagrade a Deus. Lembre-se, o princípio da honra é o segredo da bênção e da vitória. Todas as pessoas que servem a Deus, elas não devem fazer mal à igreja. Seja ela que igreja for, saia calada. Como é que você entrou numa igreja, ouviu a palavra de Deus, louvou a Deus, adorou a Deus, sentiu a presença de Deus tantas vezes, até chorou, se alegrou, Deus falou com você naquele lugar e você sai falando mal daquele lugar? Não saia. Atenda o meu conselho para que você seja feliz. Agora chegou a hora da nossa oração. Nós vamos orar e vamos pedir a Deus que nos dê o quê? Sabedoria. Vamos pedir ao Senhor que nos dê sabedoria. Vamos orar dizendo: Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus, nós queremos sabedoria, Deus. Sabe, Deus, o Senhor sabe que nós somos falhos, mas nós te amamos, Pai. E nós sabemos que precisamos passar pelo teu aperfeiçoamento. Nós temos consciência disso, Deus. Que no meio da nossa fraqueza, da nossa fragilidade, falhamos, erramos, mas nos perdoe, Deus. E nos dê, Paizinho querido, a direção do teu Santo Espírito, nos mostrando, Pai, o que devemos fazer, honrar, Pai, a todos aqueles que fazem parte de nossas vidas. Sim, Deus, honrar. Honrar, Pai querido, porque o Senhor nos manda honrar as pessoas. Estou aqui, Pai, com a minha esposa, orando, falando com o Senhor, pedindo, Deus, a sabedoria do alto. Sim, meu Deus. A sabedoria do teu Santo Espírito. Pedindo, meu Deus, que o Senhor encha os nossos corações, nossa mente. Sim, meu Deus. Do conhecimento da tua palavra, daquilo que agrada ao teu coração. Senhor, nos ensina a honrar todas as pessoas que passarem pelos caminhos das nossas vidas. Sim, e aqueles que fazem parte da nossa convivência diária. Não nos deixe, Paizinho, errar pelo caminho. Sim, meu Deus. Livra-nos, Deus, de tudo aquilo que desagrada o teu coração. E nós queremos também pedir, Pai, portas de emprego aberta. Queremos pedir que o Senhor aumente o lucro dos teus filhos e filhas que têm comércio, empresas. Sim, Senhor. As tuas filhinhas que vendem seus produtos, seus filhos. Aumenta, Jesus. Multiplica, meu Pai. Abençoa, meu Deus, a todos que ajudam esta obra. A todos que são dizimistas e ofertantes da pão da vida. Sim, meu Deus. Eu peço o milagre da multiplicação, eu peço a tua bênção sem medida. Sim, Senhor. Sobre a vida dos teus filhos e filhas. Não nos deixe caminhar sem a tua presença. Nos ensina, Deus, a viver na tua presença, a ser cheio da tua graça. Sim, meu Pai. A compreender, Deus, o que o Senhor tem com cada um de nós. Abençoa os que têm votos, propósitos, os que amam esta obra e os que pedem para ajudá-la. Estende a tua mão santa e abençoa todos, Pai, os que oram por esta obra. Em nome de Jesus. E os que estão conosco, compartilhando, se inscrevendo no canal, ajudando a fazer a tua obra. Abençoa, meu Deus, poderosamente, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, igreja. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Deus abençoe vocês. Nós queremos honrar nossas ovelhinhas, Bocon. Sim, ó. Um abraço cheio do Espírito Santo. Beijo no coração das nossas ovelhinhas e nosso coraçãozinho, amor. Cheio do amor de Deus. Cheio do amor de Deus por você e pela sua família. Deus abençoe, queridos. Deus abençoe. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Batley, o Bom Dia Jesus. Logo depois, pastor Chico Chagas, pastora Ângela e o Culto no Lar. Inscreva-se, dê o like, compartilhe, de graça, e você ajuda o canal a crescer. Fica beijo no coração. Bom dia. Obrigado.